cabeza. ¿Ah? ¿Por qué? Van a acabar siendo furto, pues no. Va rápido. Rápido. ¿Qué les pasa? Rápido. ¿Qué les pasa? Rápido. ¿Por qué? No se ve. Van a la cabeza. ¿Dónde está la paleta? Pon la moneda, tú tienes. ¿Dónde te queda? Tú tienes. Sobre tu carro, sobre tu camión. $200,000. Meu filho, o senhor tem camisa de xadrez. Até dá o dinheiro. Está a entender? Não estás aqui a mentir. Mas pronto, você... Dinheiro, pá! Toma dinheiro! Isso é dinheiro, pá! Toma, maleta! Maleta! Tá, tu sai um furo da cabeça só. Deixa no chão, deixa no chão, deixa no chão. Chão! Tô só a retaguarda. Rápido, rápido, rápido. Rápido, retaguarda. Tô a falar, ficou atrás, senhor.